Dragi mladi prijatelji, još jednom. Queridos amigos jovens, outra vez vamos dizer aquilo que o nosso bispo Rino Fisichella nos falou. Aquilo que significa evangelizar. Significa entender que Deus me ama, que sou amado e que isso posso fazer o dom de transmitir isso, de partilhar também aos outros. Também você, amado. Deus te ama. Agora iremos ouvir outro testemunho. É uma garota que vem dos Estados Unidos e veio aqui em Medjugorje em 2003 contra o conselho dos seus doutores, dos seus médicos, porque era muito doente. E agora ela irá nos partilhar conosco como ela foi curada através da subida ao Krishivas e voltou para a casa que era curada. Colin Velarte, que vem dos Estados Unidos. Bem-vinda. Praise God. Slavimo Gospodina. Let me hear it again. Da vas čujem još jednom. Slavimo Gospodina. Vamos louvar o Senhor. Louvemos o Senhor. Vamos dizer outra vez, louvemos o Senhor. Danas sam živa. To bear witness. Hoje sou viva para dar o meu testemunho. Koju su nam dali. A boa notícia que Jesus nos deu, Jesus e Nossa Senhora. E eles desejam ainda mais e por isso ouvimos aqui, para ouvir esse testemunho, porque o nosso Deus vos irá trazer e vos enviará a dar testemunho daquilo que Ele realizou na vossa vida. O testemunho que vocês estão para ouvir foi traduzida em 92 línguas de todo o mundo. E foi também traduzida para 175 milhões de pessoas. E hoje, Deus escolheu vocês para que vocês ouçam esse testemunho. Porque Deus deseja atrair as vossas almas e aproximá-las cada vez mais a Ele na Santa Eucaristia. E a presença de Maria em todo o mundo. E para conhecer um pouco mais a minha família, o meu esposo, os meus três filhos, vos conto um pouquinho da nossa vida. Como vocês ouviram o Padre Marinko quando falou, o 3 de setembro de 2003 aconteceu que eu fui curada. E antes disso, eu era uma mãe que trabalhava. Eu trabalhei na escola com as crianças. Com crianças com deficiência. O nosso filho maior hoje está acabando os estudos. Filho do meio. Naquela época estava terminando o ensino médio. E tenho que vos dizer que ele tinha um cabelo muito longo
até a metade da coluna. Tinha um cabelo longo até a coluna. E o nosso filho mais novo fazia o primeiro ano do ginásio. Nós éramos convencidos que estávamos vivendo uma vida muito simples, uma vida católica, normal. A gente frequentava a missa todo domingo. Mas um dia eu não consegui me levantar da cama, porque eu sentia uma grande dor. O meu esposo chamou um médico e o médico disse ao meu marido de me levar muito depressa para o hospital. E descobriram que eu tinha hérnia de disco. Então, ali na coluna, esse disco, essa hérnia, o disco, explodiu. Me falaram que eu tinha que ter de fazer uma cirurgia. Depois disso, com certeza eu deveria fazer também uma terapia. E depois de várias semanas, a minha vida deveria tornar-se a normalidade. Enquanto isso, eu tive que ter uma cama especial, porque eu não podia mais subir as escadas. E uma manhã, John desceu para me ver, me encontrar. E eu chorei assim tanto pela dor que eu sentia e que sentia também em todo o meu coração. Eu não podia nem mesmo me levantar o braço para pegar um copo, porque eu tentei pegar o remédio para a dor e não consegui. Então eles me pegaram e me levaram de volta para o hospital. Naquele momento, eles começaram a fazer muitos exames em mim. E se como a dor aumentava, eles começaram também a me dar a morfina. Mas a dor não passava. Depois que eu fiquei curada, o médico disse que se surpreendeu muito com aquilo que aconteceu, porque a mistura dos remédios que eu usava era 80 vezes. 80 vezes geralmente causa uma dependência mais do que a heroína. Um dia o doutor entrou no meu quarto e começou a me falar dos resultados dos exames. E enquanto ele falava, ele me disse: ele tinha entendido que eu tinha também um tumor no cérebro. É como se alguém tivesse batido nela com uma pedra naquele momento. Nós moramos em Chicago, nos Estados Unidos, e ali eles têm hospitais excelentes. E nós procuramos também a segunda opinião, uma opinião de algum outro médico, e procuramos um bom neurólogo, um neurólogo com uma boa fama. E quando esse novo neurólogo viu os exames que fizemos, ele me falou: eu sinto muito, eu não posso fazer a cirurgia. Com as lágrimas nos olhos, eu comecei a me sentir sufocada, porque sabia aquilo que significava
aquelas palavras. E eu disse, por que não? E ela me disse, senhora Willard, para tirar fora esse tumor, seria como tirar seria como tirar um chiclete de um pedaço de papel. Tirar esse chiclete e rasgar tudo aquilo que tem dentro. E eu nunca fiz essa cirurgia. Porém, nós não desistimos e procuramos opinião de outros 5 neurólogos. Só um desses médicos disse que talvez poderia provar fazer essa cirurgia. Também esse neurologista nunca tinha feito uma cirurgia desse tipo. Naquele tempo, eu procurava sempre ter um terço na minha mão e me perguntava por que tudo isso acontece justamente comigo? Por que não posso, como mãe e como esposa, continuar a fazer aquilo que eu fazia como antes? Os meus filhos não terão mais uma mãe como tinha antes. Mesmo se parecia que não tinha mais nenhuma esperança, John me propôs de chamar também a clínica dele, que é a clínica mais famosa do mundo. Nós procuramos um encontro e fomos. E depois desta visita, depois de uma semana, todos os médicos se encontraram, todos em uma mesa redonda. E naquele período ali eu já estava na cadeira de rodas. Não conseguia fazer mais nada sozinha. Eu precisava de outras pessoas, seja para me vestir, seja para tomar banho. A dor nunca parava. E um desses médicos me disse, senhora Willard, dona Willard, a senhora nunca foi em um país estrangeiro? Não, eu nunca tive um país estrangeiro, mas por que você me pergunta isso? O teu corpo, ao teu corpo falta a vitamina D, que provém do sol e dos alimentos. E depois ele me disse, médicos após médicos começaram também a me explicar de outras coisas que eu sofria. Eu também tinha muitos outros problemas no coração e nos pulmões. E um médico me disse, dona Vila, a senhora é um trem de doenças. Porém, um doutor era convencida que era importante ouvir a sua opinião, era um neurologista, porque eu sabia que não podia sobreviver com essa diagnose. Quando ele começou a me falar, ele me disse, dona Vila, eu sinto muito, nós não podemos fazer a cirurgia. Então eu olhei aquele médico e perguntei, por que não? E ele me disse a explicação mais simples. É que o tumor que a senhora tem é bem no centro
do teu cérebro. É na parte do cérebro que organiza também os batimentos do coração, que permite os seus pulmões de respirar. Então, é o motor. É o motor que organiza todo o teu corpo. E esse tumor é justamente na parte central do cérebro e é perto da artéria, da veia principal do teu cérebro. E essa foi a coisa mais horrível que eu poderia ouvir. Então eu disse a esse médico: então eu vou morrer neste modo? Então ele me falou: existem dois modos. Um modo é que esse tumor cresça sempre mais. E isso vai devagarzinho parar os outros órgãos. Ou então, esse tumor vai criar um neurisma que vai te fazer morrer. Então, nós fizemos a viagem mais longa da nossa vida para voltar para casa. Quando eu cheguei em casa, me colocaram de novo na cama. E a única coisa que eu poderia fazer era me abandonar à oração do terço. E eu disse ao meu filho: me faz um favor. Vai lá no meu quarto e traz para mim o crucifixo. E, por favor, coloca esse crucifixo no final da minha cama. Porque eu desejava somente ficar olhando Jesus. Quando me trouxeram o crucifixo, eu fiquei olhando para Jesus. Porque antes na minha vida eu tinha falado: give us anything that we cannot handle. Znam da nam nećeš dati nikada ono. Eu sei que você nunca irá nos dar nada que não podemos suportar. Talvez eu não tenha fé e confiança em mim mesmo, mas eu tenho fé em Ti, Senhor. Eu confio e acredito que você vê algo em mim que também eu não consigo ver. Então pedi a Jesus também uma outra coisa. Por favor, abre a Bíblia e lê alguma coisa. E o meu filho me perguntou: mãe, aonde eu começo a ler? E eu respondi: abre por acaso e lê qualquer coisa. Eu queria ouvir a voz de Deus das Escrituras. Ele abriu a Bíblia, abriu a carta de São Paulo, onde São Paulo diz que levar a cruz é uma alegria. E eu falei: Senhor, ali está escrito nas Escrituras e ali não tem mentiras. Então a alegria eu tenho que sentir. Também muitos de vocês, talvez muitos de vocês, também depois da confirmação da crisma, vocês podem se perguntar: de que modo pode intervir o Espírito Santo? Façam atenção naquilo que agora eu vou vos dizer. Naquele momento, Deus me permitiu e me demonstrou uma lembrança do meu passado. Quando eu era pequena e andava de bicicleta, eu caí. E a minha avó, da janela, começou a gritar:
Nicolim. Oferece isso ao Senhor. E eu pensava, mas Senhor, essa coisa dói, me faz mal. Mas naquele momento, o Senhor me demonstrou aquilo que eu tenho que fazer. E depois eu disse, Jesus, eu te ofereço esse sofrimento. E eu vou continuar a repetir, até mesmo 100 vezes por dia. E improvisamente, eu comecei a sentir alegria. E tenho que vos dizer que aquela alegria não vinha das drogas. Não vinha dos remédios que eu usava. Mas vinha de uma profundidade que vocês não podem nem mesmo imaginar. Eu não falava isso e não me perguntava mais por que eu. Mas eu olhava Jesus e o seu sofrimento. Eu pensava e refletia sobre aquilo que Ele fez por nós. E entendi que Deus me doa uma grande riqueza na minha alma, porque eu posso unir os meus sofrimentos aos sofrimentos de Cristo. Um dia, o nosso filho de 19 anos passou de junto de mim e eu falei para ele, você reza ainda? Vocês têm que saber que são garotos, que eles olham a mãe que sofre muito, muito doente. E ele me perguntou, mãe, por que Deus permite que isso aconteça à nossa família? Por que que essa coisa acontece com aquela pessoa que para mim fazia somente o bem? E naquele momento eu entendi que a única coisa que podíamos fazer era rezar. E rezar para que se cumprisse na nossa família a vontade de Deus. E naquele momento, o texto ficou sempre nas minhas mãos, 24 horas por dia. Eu nunca vou abandonar o texto. Vinham pessoas nos encontrar, vinham também sacerdotes na nossa casa para que eu pudesse receber a Eucaristia, porque eu não podia sair. E os doutores me falavam, é necessário organizar a nossa casa para aquela situação. E os médicos me falavam se eu tinha dificuldade com a alimentação. Também porque eu não podia deglutir, não podia comer, não podia me mover. Enquanto eu jazia e sofria na cama, eu rezava o meu terço. E um dia, terminando a oração da Salve Rainha, eu comecei a pensar na última coisa que eu deveria fazer. A última coisa que eu gostaria de ter feito, de fazer, era que o meu vestido de noiva se transformasse em um vestido. O vestido do batismo dos meus sobrinhos, dos meus afilhados. E naquele momento eu ouvi em modo muito distinto algumas palavras. Qual é o maior dom? Qual é a coisa mais importante que você pode deixar à tua família? Enquanto existe os bens materiais que podemos conservar, o dom maior
que podemos deixar é o dom da oração. Mesmo se se trata somente de uma Ave Maria, de um Pai Nosso, Deus ouve a nossa oração e a oração dura para sempre. E pensei, Senhor, eu quero fazer justamente isso. Eu desejo pronunciar, recitar a oração mais linda que existe. E pensava, se como rezo cada dia na minha cama, o que é que eu posso fazer de diferente? Decidi de fazer uma peregrinação. Porque quando as pessoas vão em peregrinação, vivem uma oração especial. Porém, eu sabia que o meu corpo não conseguiria. Então, esse vai ser o meu último sacrifício. Porque se eu quero ir em peregrinação, então posso fazer uma oração especial para a minha família. E eu não sabia que no dia seguinte Nossa Senhora ia já mandar alguém lá na nossa casa. E era uma pessoa que organizava peregrinações aqui em Medjugorje. E quando ela falou que ia vir em peregrinação, eu respondi. E a minha voz era assim, muito fraca. E eu disse, ok, eu também desejo participar. E ela me respondeu, mesmo se você não consegue, Nossa Senhora já veio te encontrar. E quando estava ali, fui presente em uma aparição. E Nossa Senhora abençoou uma medalha e essa mulher colocou em meu pescoço essa medalha. E disse, e sempre demais, aumentou dentro de mim o desejo de participar desse coração. Depois dessa medalha que eu recebi de presente. Quando John voltou a casa, ele me disse, bem, é claro que se você está doente, você tem uma voz que consegue me convencer. E eu falei para ele, John, você pode me levar em Medjugorje? Você pode me acompanhar? Ele olhou os meus remédios que eu usava e ele pensava que eu tinha dobrado a quantidade de remédios. No dia seguinte, eu falei para ele, John, por favor, te peço, eu desejo ir em Medjugorje. E ele me respondeu de sim. Mas não tínhamos o dinheiro para participar. E eu de novo peguei o texto e falei, Mãe do Céu, vê, não é somente o meu desejo, mas também o desejo de John, porém não temos o dinheiro. Naquele momento eu ouvi as palavras que me falavam de telefonar para uma pessoa e que eu encontraria o dinheiro para ir em peregrinação. Vamos louvar o Senhor por aquilo que Maria nos fez e nos deu. Quando a companhia aérea ouviu dizer que uma pessoa doente queria ir em Medjugorje, me disse que eu tenho que ter uma permissão do meu médico. Então nós fomos fazer uma visita com o médico de junto de casa. E a esse médico disse que gostaríamos de fazer uma peregrinação em Medjugorje.
E justamente naquele momento, ele me disse que eu tinha outro problema com o meu coração. Mas para mim não me importava nada, eu tinha dentro de mim a paz. Quando eu falei para esse médico que gostaríamos de vir aqui, ele me disse: eu sinto muito, eu não posso firmar essa carta, porque talvez a senhora não volte. Eu não posso assinar essa carta, porque talvez a senhora não volte. E naquele dia eu não dormi. E pensei, sim, Deus abriu a porta para que pudéssemos fazer essa peregrinação. E eu pensava de ter feito de tudo daquilo que Deus nos pedia, porque eu era mãe, era esposa. E quando Deus me deu a cruz, eu abracei essa cruz. E eu pensava que Nossa Senhora ia me fazer entender que realmente eu deveria vir. Porém, devagarzinho, agora todas as portas se fechavam. Porém, eu rezei e comecei a pensar outras maneiras que Jesus e também Nossa Senhora nos disse sim. E me lembrei de um sacerdote que em Chicago tem o dom de ouvir Jesus. E falei ao meu marido John: eu quero que você telefone para esse sacerdote e quero conversar com ele sobre essa peregrinação. E John me disse: ok, eu te chamo, te telefono. E eu respondi: não, eu desejo que Deus diga àquele sacerdote que precisamos ir em peregrinação. Era um sacerdote que nos conhecia, mas que não sabia nada desse desejo de ir em peregrinação. Na manhã seguinte, o telefone tocou e foi justamente aquele sacerdote. E ele nos disse: hoje de manhã eu rezei e Deus me disse de telefonar a vocês e dizer que sim, é vontade de Deus que você vai em peregrinação. É vontade de Deus e é vontade de Nossa Senhora. E nesse nosso diálogo ele falou: quando você ir lá, você vai se relaxar e descansar em cima da colina. E eu pensei que deste modo eu ia morrer aqui em Medjugorje. E falei: padre, mas os doutores não querem assinar a permissão para que eu possa viajar. E de novo, através da palavra do sacerdote, vocês têm um médico polonês? E eu falei: sim, chame ele e ele te dará a permissão de viajar. Então, depois, John e eu, através desse doutor polonês, podemos vir aqui neste lugar maravilhoso. A viagem foi muito difícil pelas minhas condições. O primeiro dia que eu cheguei aqui em Medjugorje, nós fomos ouvir Witzka. Participaram assim muitas pessoas e muita gente era ali. Se como eu estava na cadeira de rodas, eu não conseguia até mesmo vê-la, eu poderia só ouvir o testemunho dela. Das aparições de Lei e de Iacove,
Quando Nossa Senhora levou ela no paraíso, no inferno e no purgatório. No silêncio do meu coração, e digo a cada um de vocês, Maria ouve também os nossos silêncios, também quando estamos em silêncio. E eu, no silêncio, eu disse a Nossa Senhora, ah, se eu pudesse ver Visca, para mim seria como eu, se eu te visse, Mãe, porque a Senhora a levou ao céu. E quando eu vi que Nossa Senhora pegava pela mão, a minha oração se transformava em modo mais egoísta ainda, porque eu pensava e falava, ah, eu também quero pegar a mão de Visca, eu também quero segurá-la pela mão. E improvisamente, eu ouvi as palavras, um momento, e eu não entendia o significado. Pensava que ela precisava de algo. Eu não posso descrever para vocês a cena que eu vi. Todas as pessoas formaram um corredor e ela desceu e veio até mim e me disse, louva o Senhor. E eu respondi, eu não vim aqui para mim, mas para todos aqueles que me impediram de rezar para eles, para todas aquelas pessoas que eu prometi de rezar para eles, te peço, reza pela intenção de cada um deles. E ela me disse, sim. Ela pegou as suas mãos, fez o sinal da cruz na minha testa, colocou as mãos sobre a minha cabeça. E naquele momento, eu não vi mais nenhum barulho de junto de mim, mas somente a presença de Deus, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Se eu pudesse morrer naquele momento, eu ia morrer com prazer. Eu sentia algo de muito quente na minha cabeça, uma coisa que eu nunca tinha sentido antes. É como se algo muito quente estivesse passando na minha cabeça. Mas aquilo era muito secundário, porque eu sentia, sobretudo, a presença de Deus. E depois que me fizeram descer, outra pessoa veio a mim e uma pessoa me apresentou e disse, Colin, esse é Yakov. E eu entendi que Nossa Senhora me deu a graça de conhecer dois videntes. Nós participamos da missa em inglês. John me levou na cadeira de rodas, eu fiquei no fundo da igreja e o meu coração ainda batia muito forte e sentia Deus. Justamente antes que o sacerdote levantou a hóstia, eu senti a voz mais linda do mundo dentro de mim que me falava. Aquela voz me dizia, sei pronta em abandonar ao meu filho, és disposta a se entregar com todo o teu coração a mim?
podariti svoje srce i svoju dušu mom zaručniku Duhu Svetom. And I said, yes. Esteja pronta. És pronta. E eu disse, sim. Chula, da, moja čerko, ti si moja čerko. Então eu senti. Então eu ouvi. Agora você é minha filha. E quando eu abri os olhos, eu vi o sacerdote na minha frente com a hóstia. Naquele momento que a hóstia tocou a minha língua, eu de novo não podia ouvir nada e sentir nada ao meu lado, mas sentia somente a presença de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Naquele momento, eu me lembrei das vezes, e assim tantas vezes eu recebi Cristo, mas Maria, Nossa Senhora, me ensinou que eu podia me entregar ainda mais. E naquele momento eu fiquei mais consciente que aquela coisa quente que eu sentia antes e que passou na minha cabeça, aquela dor que eu sentia 24 horas por dia, desapareceu. Mas tudo isso era secundário, era em segundo lugar. Nada disso valia diante da presença de Deus que eu sentia. E eu disse a John, agora eu vou sair da cadeira de rodas. Daquele dia eu comecei a comer, comecei a caminhar sozinha. No dia depois, com todo o grupo, eu subi a colina das aparições. Including the gift of the cross because it brought me closer to Jesus. Inclusive, eu subi também no Monte da Cruz que me aproximou. E eu não tinha nem os sapatos adaptos a subir. Mas John trouxe também os sapatos dele. E eu peguei emprestado os sapatos dele e pela primeira vez, com esses sapatos adaptados, era a primeira vez que eu utilizei os sapatos de meu marido e pela primeira vez eu subi com alegria, sem me preocupar com quem estava ali e me coloquei no chão. Deitei no chão em cima das pedras, agradecendo a Deus pela sua presença e pelo dom da presença de Deus. Enquanto descíamos da colina, foi feita essa foto de mim que eu descanso nos braços de John. Testemunho também para dizer da importância dessas palavras daquele sacerdote que me disse que eu iria descansar em cima da colina de Medjugorje. E quando eu voltei, eu fui no escritório da paróquia e me falaram de refazer alguns exames nos Estados Unidos. O primeiro doutor, que é esperto sobre os pulmões, especializado nos pulmões, ele me disse, mas senhora, não é possível que o nível do oxigênio nos pulmões seja um nível assim tão alto como agora. Esse pneumologista ficou impressionado de como tudo melhorou. Também na clínica que eu tive, os médicos nem menos me reconheceram e falaram, mas Dona Vila, o que foi que aconteceu? E eu respondi, fizemos uma peregrinação em Medjugorje e contamos toda a história
E eu chorava e eles choravam. E eu falei: vamos ver aquilo que Deus fez aqui. E ele chamou todos os médicos. E um deles, que eu nunca tinha visto antes, eu tinha medo. O que será que esse doutor está pensando? E essa doutora disse: não ter medo de dar testemunho daquilo que a senhora viveu. Eu olhei esse doutor viu os resultados dos exames e falou: eu posso dar testemunho que isso é um milagre. E eu pedi: você nunca teve em Medjugorje? Ele falou: não, nunca estive. Mas depois ele me falou: eu já ouvi falar. O meu melhor amigo é justamente esse doutor. E ele é também o médico de São João Paulo II. Maria fez tudo isso. Os resultados dos exames eram muito bons. E quando visitamos o neurologista, ele se levantou e me abraçou. E me disse: Dona Vila, a senhora é o terceiro caso milagroso que veio de Medjugorje. Porque não existe mais nada do tumor. Depois, nós fomos também visitar esse padre. Quando voltamos de Medjugorje, fui visitar esse padre e falei: padre, você sabia aquilo que iria acontecer em Medjugorje? E ele me falou: quando o senhor me falava, ele me disse de partilhar contigo somente aquelas palavras, porque você tem a tua liberdade de ouvir as suas palavras ou não. Quantas vezes Nossa Senhora coloca sacerdotes nas nossas estradas e não sabemos ouvi-los? E ele me falou: a tua cura não é somente para você, mas também para a tua família, para a tua comunidade e para todo o mundo. E ele pediu três vezes ao Senhor, perguntando: por que o Senhor escolheu Medjugorje para a minha cura? E depois ele ouviu a resposta do Senhor, que dizia: escolhi Medjugorje para a cura de Colin, porque desejo que a presença da minha mãe seja reconhecida no mundo. É a minha presença que cura na Eucaristia. Muitas vezes esquecemos que Jesus é o maior médico e está no tabernáculo. Agora vos peço somente uma coisa. Porque logo teremos a ocasião de receber Cristo. É o mesmo Cristo que me curou. Mas Maria me pediu três coisas. Se eu quero abandonar o meu coração ao Filho dele, se eu quero me abandonar a Deus Pai, Filho e o Espírito Santo. Eu e John rezamos para que também vocês possam responder sim. Você quer abandonar o teu coração a Jesus? Você quer entregar o teu coração a Jesus? Deseje entregar-se. Deseja colocar o teu coração
a Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo, você quer? Diga sim. Entregue-se. Você quer abandonar o teu coração, a tua alma, ao teu esposo, que é o Espírito Santo? Diga sim. Agora, querido filho, querida filha, e todo mundo aqui presente através de vocês, com todas as bandeiras que representam os vossos países, e por favor, pronunciem essas palavras juntos conosco. Se vocês podem se levantar e repitam essas palavras que Visca me falou. Puta da to odjekuje svijeto. Louvemos o Senhor. Demos graças ao Senhor. Demos graças ao Senhor. Demos graças ao Senhor. Thank you. Vos agradeço. Que Deus vos abençoe.